E aí, galera, beleza? Voltando. Samuca, esse aqui? Esse aqui é Sony o quê? 2104, não? Tocho. Filé. Esse aqui é brother nosso. É cliente velho esse aqui, viu, Samuca? Ele é porteiro aqui do prédio do Galeria Normanda, do lado do Copan. Esse Sony. Tem OS? Ou ele nem fez isso? Colocou, né? Ele não fez o S, não fez não? Fez? Você pegou ele, tava onde? Aqui, ó. Isso. Aí. Deixa eu marcar aqui pronto, já deixar na gaveta. Cadê? Aqui, ó. Tá com qual aí agora? É. Acabou? Olha o orçamento. Isso, faça isso aqui. É o orçamento também. Isso é pra fazer esse LG. Isso aqui. Não liga. É. Vamos continuar aqui o LG. Como é Pro, né? G Pro P989. Vamos ver se colou direitinho. O Tocho. É, filho, a primeira vez que eu vejo você falando, tô com frio. Eu sei que você mente às vezes, né? Assim que. Lógico que mente, cara. Como é? Ô, você não. É, não é possível, cara. Tem dia que eu tô com frio da porra. Você não tô com frio, não. Você quer comparar? Ah, você esquece a blusa, mano. Ô, você não traz blusa, é doido, mano. Tem que trazer, é doido. Lá em Carapicuíba é quente assim, é? Hã? Sei lá, é quente? Colou, ficou coladinho isso, mano. Colou, ó, é o display. Uma leve, tá vendo? Quando o outro ficava manchona, eu consegui diminuir a mancha, porque tava encostando no display. É, vou montar agora. Já abri esse cara. Já abriu? Tab já foi aberto. Uma proteção aqui. Agora vamos preparar aqui para pôr essa tampinha, que essa tampinha aqui é. Esses botões aqui é chato, hein, de pôr. Só fazer com jeitinho, com calma que vai.
Shark. Vamos ver se vai samucar, né, Samuca? Bom, ligou. Pelo menos ele ligou. Já és um bom sinal. Ai, meu Deus. Tocho. Seguinte, a cliente estava reclamando do... Aqui, ó. Vamos voltar aqui. Nessa lateral aqui, não estava funcionando, certo? A gente tem que precisa ir em algum lugar aqui que mexa em mensagem. Deixa eu ver. Aqui, ó. Pesquisa por voz. Aqui, vamos apertar aqui para escrever, ó lá, ó. P ok, L ok e apagar. Ela disse que não funcionava. Agora está ok. Samuca. Aí, se liga. Ó, ela reclamou aqui, ó, que ela não conseguia apagar, ó. Tá vendo? Agora sim, ó. Aqui, ó. O P não pegava, tá vendo? Ó? Agora sim, ó. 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 Certo? Ok. P989 LG G Pro. Vamos terminar de pôr os parafusos. Já era. Valeu, galera. Abraço do Dudu e até já. Com mais algum. Valeu.